Fala galera do canal do Raposo. Yes, nós galera, pessoal, é isso aí galera. Trazendo outra pecinha aqui pra vocês aqui, ó. É Motorola Oni Zoom. Bonito e gostoso. Deixa eu só conferir aqui o modelo dele aqui, se ele está bonito e gostoso. Aqui, ó, Motorola Oni. Foca a câmera, por favor. Então é esse. É rapidinho, também vou deixar registrado. Procedimento do vídeo é esse, ó, pessoal. Hard reset, formatar, remover bugs do sistema, remover senha de PIN ou de desenho. Posteriormente, remover a conta Google, que eu vou deixar o vídeo aqui na descrição desse vídeo, pessoal. Deixa eu... Primeiramente, pessoal, a gente, para fazer a formatação deste aparelho, a gente teremos que desligar ele primeiro. Vamos desligar ele. A gente espera, ó. Ele é bonito, pessoal. Ele é lindo. Motorola Oni Zoom, Android 10 esse aparelho. Você que está desesperado aí em desbloquear a conta Google desse aparelho, FRP, fica tranquilo, fica bonito, fica gostoso, fica suave, que eu vou deixar um vídeo aqui na descrição aqui do desbloqueio deste modelo. Então, vamos para o procedimento, vou deixar registrado também, bonito e gostoso. Então, a gente vai deixar pressionado o volume para baixo e botão Power. Deixa pressionado após ele desligado, certo? Ok? Então, volume para baixo e botão Power eu deixo pressionado. Ó, ele me dá essa opção de tela aqui de recovery. A gente vai navegando com o botão de volume para baixo. Ó, tá na opção Start. A câmera não tá focando, que ela gosta de me sacanear. Então, eu navego volume para baixo até a opção, ó, Recover Mode. Foca a câmera, foca. Deixa eu ver se a câmera vai focar. Ó, vocês deixam nessa opção Recover Mode e dá um toque no botão Power. Tá um barulho aqui tremendo, mas tá tranquilo, tá bonito, tá suave, pessoal. Foca a câmera. Bora, câmera. Então, agora focou. Então, a gente foi na opção Recovery Mode, tocamos o botão Power, ele me dá essa opção de tela. E a gente vai fazer o seguinte: toca no botão Power, dá um toque do volume para cima e solta o volume para cima imediatamente. Vamos lá, ó. Ó, Power e botão Power, vou tocar no volume para cima e solta o volume para cima rápido e imediatamente. Power, volume para cima e solto. Não foi. Power, volume para cima e solta o volume para cima. Isso, galera. Ele me dá essas opções de tela. E aqui a gente vem com o botão de volume para baixo até a opção Wipe Data Factory Reset. Ó, ó, olha, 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 ó. Chegou e Wipe Data Factory Reset. A câmera não quer focar, papapá. A gente confirma com o botão Power. Agora focou. Confirmou. A gente vem com o volume para baixo até a opção Factory Data Reset. Pá, ó. E confirma com o botão Power. A gente aguarda algumas maracutaias, pessoal. Motorola Oni Zoom. E vamos aguardar. Ele tá fazendo algumas maracutengas dele aí, pessoal, rapidinho. Pronto. Ele para nessa tela, a gente vai na mesma opção que já está. Reboot System Now. Toca no botão Power. Pronto, acabou. A formatação do aparelho já está em andamento. Dentro de alguns minutinhos ele volta senha. Claro, vai pedir a conta Google, possivelmente. Então eu vou deixar o vídeo aqui na descrição para vocês fazerem o tutorial. Então, o vídeo fica por aqui. Se gostou, já deixa o like e até o próximo vídeo, pessoal. Só para deixar registrado. Obrigado.